ponto nos dá fronteira de mais um ano. A alegria que Deus nos dá de oportunidade de estarmos reunidos novamente, agradecendo a Ele porque um ano findou e nós findamos Ele com muita prosperidade, com saúde. E não aceito que 2017 nos receba, que aliás já recebeu, com as mesmas realizações que 2016, apesar das turbulências políticas que passou o país, que Ele nos abrace com a prosperidade, que possamos assim continuar a nossa jornada com saúde, com o brilho da família, que possamos nos reunir sempre e desfrutar desse convívio, do calor, dessa harmonia, todos continuando assim com saúde, com nossos empregos, que não nos falte nunca razão para continuar sorrindo, que não tenhamos nunca a oportunidade de ter que sofrer, de chorar e lamentar pela nossa existência. Deus tem sido complacente conosco e é por essa razão que estamos reunidos e agradecendo a Ele, porque a nossa jornada está se cumprindo. Estamos com nossos filhos aí todos crescidos, cada um já começando a tomar conta dos seus desígnios, nossas esposas conosco, quem tem marido com seus maridos e assim. Então, para a oração hoje, eu gostaria de pedir ao meu sobrinho querido Jonas para fazer a primeira oração nessa casa. Da missão aí, do da missão de outra pessoa aí. E agradecer também por estar aí com meu cunhado, obrigado, minha irmã, a avó Vici também, como convidados aí, todos vocês, mas em especial, mesmo minha irmã com meu cunhado. Parabéns! Jonas, por favor. Primeiro de muitos, né, tio? Bota ela pra cá, deixa a emoção. Tem que esconder o bacalhau da Cristina. Agradecer a Deus. Primeiro fogo do ano. Olha, estamos gravando aqui ao vivo. Pai nosso que está no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos vilões. E não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Porque teu reino, o poder, a honra e a glória para todos sempre. Em nome de Deus.